Conheça melhor os candidatos que podem ser eleitos com o seu voto. Assista aos debates eleitorais na TVE. Dia 11, candidatos a vice-governador. Dia 25, candidatos ao Senado. E dia 1º de outubro, candidatos a governador. Em discussão, as questões fundamentais para o Rio Grande do Sul nos próximos 4 anos. Debates eleitorais ao vivo. Nesta quinta, dia 11, 10 da noite. Com transmissão simultânea pelo site da TVE e pela rádio FM Cultura 107,7.